Lá a gente vem aqui fazer um vídeo pra vocês, mostrando algumas meninas que eu comprei numa exposição que eu fui. Essa já é minha mesmo, aí eu vou aproveitar o vídeo e mostrar algumas que estão floridas aqui em cima. Esse aqui é um epidendro. Ele já é meu mesmo. Só que esse é bem abóbora com labelinho amarelo. Ó, gente, aqui eu comprei essa encíclia na exposição, tá com haste floral. Ó, vindo botões, ainda não sei o que que é. Ó. Muito bonito, tá bem gordinho os bulbinhos. Aí aqui, gente, esse daqui já era meu também. Só que não sei se vocês percebem que ele é diferente do outro, ó. Esse é abobrinha, com o labelinho amarelinho, e o outro é bem vermelhinho. Olha que lindo. E aquele dali, ó, tem o vegetal bem pequenininho, ó. E as hastezinhas dele. E esse daqui tem um vegetal bem alongado. Isso é lindo. Olha que lindo. Aí, gente, aqui, ó, eu comprei uma cateleia, Primeiro Amor. Ela tava com florzinha, acabou passando. Não deu tempo de fazer o vídeo pra vocês, acabou passando. Ó, amarrei ela nesse tronquinho, acoplei no vasinho. Tá aqui, bem bonitinha, saindo brotinhos novos. Aí, gente, eu comprei, que era o meu sonho, essa intermédia. Olha que belezura. Essa aqui eu comprei também na exposição. Olha que coisa linda. Ela já tá passando a florzinha. Essa daqui já tá se indo. Mas ela acabou de abrir um botãozinho, ó. Tá abrindo o botãozinho. Olha que linda. É muito bonitinha. Nossa, eu tinha vontade, muita vontade de ter ela. Eu consegui na exposição. Aí comprei esse menino também lindo. Um epidendro. As flores dele é bem grande. Se eu consigo focar pra vocês verem. Olha, gente, como ele é lindo. E a florzinha dele é bem grande. Olha que buquê lindo que ele tá. E tá vindo outro cachinho aqui. Plantei também já na madeirinha. Não mexi muito no substrato, porque ele estava com esfagno. Eu não curto muito vaso com esfagno. Sou meio exagerada na rega. Aí tá aqui, lindinho. E quero mostrar pra vocês a minha valqueriana lindíssima que abriu. Ela tava no orquidário. Até coloquei ela aqui pra mim curtir mais as florzinhas. Olha, gente, que valqueriana linda. Toda estriadinha, bem armada. Labelinho bem em pezinho. É muito bonito. Primeira vez que florescendo comigo. Muitíssimo perfumada. Muito linda, gente. Fiquei apaixonada nela. Olha que coisa mais linda. Olha que belezurinha. Bem bonito mesmo. É o vídeo que eu queria fazer pra vocês. Um abraço a todos. Fiquem com Deus.